Fala, galera, nessa aula eu vou te ensinar uma magia negra. Imagina o seguinte, você faz uma planilha, mas uma planilha tão boa, você vai falar assim para seus funcionários: olha, Carlos, Pablo, Natália, Fernanda, Rafael e Amanda, a partir de hoje, toda vez que você chegar aqui no trabalho, você faz o seguinte, tá vendo essa coluna C de casa? Você simplesmente vai do ladinho do seu nome e marca um X. Chegou, marca o X. E aí, automaticamente, o Excel já vai colocar aqui do ladinho do X o dia e o horário, com hora, minuto e até segundo que cada um deles chegou no trabalho. E aí não tem como mentir. A pessoa colocou o X, o Excel colocou todas as informações do horário de entrada. Bom, a gente faz isso usando um pouquinho de VBA e é isso que eu vou te ensinar nessa aula, um pouco do conceito do evento Change. Se você quiser ser informado toda vez que a gente colocar um vídeo novo de Excel ou VBA, você faz o seguinte, se inscreve aqui no nosso canal. É super bacana pra gente ter você inscrito no nosso canal e aperta na sinalização do sininho para você ser notificado e não perder nada. E também deixa o seu like ali do lado, que é bacana demais ver que você curtiu o nosso vídeo. Bom, eu vou começar agora a explicação, mas no final desse vídeo eu vou te dar uma surpresa. Então, se você ficar até o último segundo, você pode ganhar um presente de graça. Vem comigo, então. A ideia aqui, então, como eu te falei, é você marca um X e aparece aqui o horário da entrada da pessoa. Para fazer isso, a gente vai ter que usar um pouquinho de VBA. A programação por trás do Excel, mais especificamente a parte de eventos. Vamos entender então com calma como que funciona isso, eu vou dar um passo a passo bem detalhado, você pode ir pausando e testando fazer isso no seu computador. Primeiro eu tenho que abrir o VBA, e para abrir o VBA, Alt F11 é o atalho que abre o VBA. Abri o VBA, estou aqui agora no ambiente mágico do VBA, e quando eu abro o VBA, se você reparar, a gente vai ter duas opções. A primeira é essa aqui, ó. Esta pasta de trabalho, e a segunda é planilha 1, que são opções para a gente escrever o nosso código. Eu vou selecionar esse planilha 1, que se refere à aba planilha 1, que é a aba onde eu quero fazer esse código de evento. O que é um evento no VBA? É um acontecimento, e toda vez que esse acontecimento ocorre, ele implica em alguma ação. Então, aquela famosa causa e consequência. Teve uma causa, pum, consequência. Isso é evento. Então, para a gente conseguir fazer um evento no VBA, a gente tem que vir aqui nessa parte onde está escrito geral, clicar na setinha para baixo e apertar em Worksheet, tá bom? E aqui, Worksheet, do lado direito, onde eu tenho esse Selection Change, tem uma outra setinha para a direita e tem vários tipos de evento. Nessa aula de hoje, eu vou tratar sobre o evento Change. Change quer mudar em inglês. Então, toda vez que eu mudar alguma coisa naquela aba, uma coisa vai acontecer. Causa e consequência. Mudei, mudou. Então, eu vou clicar aqui em Change, tá bom? Antes estava em Selection Change, eu vou mudar para esse evento Change. Se você quiser que eu fale sobre os outros eventos, eu posso também. Só que eu quero que você assista esse vídeo até o final e deixe o seu like ali do lado. Então, vamos lá. Change, cliquei no Change. E aí, quando eu clico em Change, repara que agora tem dois códigos aqui, ó. Esse primeiro e esse segundo. Eu vou apagar o segundo, porque o segundo trata de Selection Change e não me interessa. O que me interessa aqui é o Change. Vou apagar, apaguei. E repara que antes, quando a gente estava escrevendo códigos em VBA, aprendendo estruturas de repetição, estruturas de seleção, que tem aqui no nosso canal vídeo sobre isso, sempre começava com sub e end sub. Dessa vez, ele faz uma estrutura um pouquinho diferente. Ele vem com esse private sub, tá vendo? Depois, ele tem uma outra nomenclatura, worksheet underline change. Change é o evento que a gente está usando. E esse outro nome meio esquisito que não interessa tanto para a gente nessa etapa. Bom, vamos lá. Agora, eu tenho que entender o seguinte. Dentro dessa história de change, tem um conceito muito importante, que é esse conceito de target. Target, em inglês, também é alvo. E nesse caso, qual é a ideia desse target? É eu falar para o Excel quem é o cara que quando esse cara mudar, outro cara vai mudar. Lembra? Causa e consequência. Essa aqui, esse target é a causa. Então, é o objeto. O que é objeto no Excel? Pode ser célula, pode ser linha, pode ser coluna, pode ser uma aba inteira. Então, é quem é o cara que quando for alterado, quando for mudado, quando change, ele vai implicar em uma ação. E essa ação a gente vai definir como sendo a colocação de uma data, com dia, mês, ano e horário. Então vamos lá.
Eu vou colocar aqui, então, uma estrutura if. O que que essa estrutura if vai fazer? Ela vai definir quem é o intervalo de células que compõe esse cara que, quando for mudado, vai implicar numa alteração. Então, para ficar claro que história é essa de target, eu vou abrir aqui a minha planilha novamente. Se eu alterar essa célula aqui, C3, que é a informação que eu vou falar para o Carlos, olha, Carlos, quando você chegar, você tem que clicar aqui, botar um xizinho na célula C3 para aparecer o horário que você chegou. Bom, esse cara aqui, então, é o meu target nesse momento. Alterei ele, ele implicou numa colocação de dia e horário na D3. Agora, o target poderia ser também a célula C5. Então, se eu colocar aqui um X na célula C5 e der Enter, ele passa a ser o meu target. Então, repara, essas células que estão aqui, ó, da C3 até a C8, são as células que podem ser os meus targets. Toda vez que uma delas for alterada, vai implicar na colocação do horário da direita, na que está aqui, da D3 até a D8. Então, eu vou apagar aqui todos esses X imaginários que eu fiz para a gente voltar para o nosso código e começar a falar para o código o seguinte, olha só, o target ele tem que ser aqui, ó, nesse intervalo. Então, ele tem que variar entre as linhas 3 e 8, e ele tem que estar na coluna C. Por quê? Se ele está variando entre as linhas 3 e 8 e ele está na coluna C, ele só pode ser essa interseção, que é justamente as células da C3 até a C8. Então, agora eu vou falar o seguinte, ó. Esse target ele tem que ser maior ou igual do que a linha 3, ele tem que ser menor ou igual do que a linha 8 e ele tem que estar na coluna C. E eu vou fazer isso usando uma estrutura if, que é uma estrutura que vai condicionar quem é esse meu target. Então, vamos lá, ó. If, e eu vou escrever, então, target.row. O que é esse target.row? A linha do target tem que ser maior ou igual a 3. Então, nessa primeira parte, eu estou falando que esse target tem que ser igual ou maior que 3 quando a gente se refere à linha. Então, pode ser a linha 3, 4, 5, 6, 7, 8, até 1 milhão e blau. Só que não pode passar da 8. Então, eu vou colocar aqui um end e target.row menor ou igual a 8. Então, agora eu estou limitando. Ó. Tem que ser maior ou igual a 3, mas tem que ser menor ou igual a 8. Consegui fazer, então, um limite de linhas. Falta eu falar que ele tem que estar sempre na coluna C de casa, porque repara, voltar aqui, ó, já falei que ele tem que estar aqui, ó, entre 3 e 8. Só que eu não falei que ele tem que estar aqui, na C, porque só me interessa como target essas informações que estão aqui, que eu estou selecionando agora. Então eu vou continuar com mais um end target, só que agora vai ser target.column de coluna. Então target.column igual ao que? Coluna 1, 2, 3, que é a coluna C. Então, se isso tudo acontecer, por isso eu coloquei aqui AND e AND, então, then, por isso eu coloco essa estrutura then. Se isso acontecer, então, o que vai acontecer nesse cara aqui do lado? Toda vez que eu alterar alguma dessas informações que estão dentro desse meu intervalo que eu chamei de target, esse cara do lado tem que mostrar o dia e a hora, tá bom? E tem uma estrutura dentro do VBA que mostra o dia e a hora, que é a função now, de agora, N-O-W. Então, eu tenho que falar o seguinte, se esse cara for o target, quem vai ser alterado? Esse aqui, tudo bem? Então, vamos lá. Então, e aí agora eu vou falar para o código que ele tem que colocar o horário na célula que está do ladinho do target em questão. Então, se o target for a C3, ele tem que colocar o horário na D3. Se o target for a C7, ele tem que colocar o horário na D7. Como que a gente faz isso? Assim, ó, cells, estrutura para selecionar um objeto. E aí eu tenho que falar agora quem é a linha e quem é a coluna. Então, quem eu quero alterar? Se eu alterar, por exemplo, a célula C4, que é essa que está aqui, eu quero mexer na D4. Então, quando o target for essa célula, C4, quem muda é a célula D4. O que a C4 e a D4 têm em comum? A mesma linha, só que elas estão em colunas diferentes. Então, vamos pegar essa ideia de mesma linha, só que uma coluna para a direita, e replicar isso dentro do código. Assim, ó, cells
qual é a linha de quem eu quero mexer? É a mesma linha do target. Então eu vou botar aqui target.row, vírgula, porque agora eu vou falar quem é a coluna, target.column mais 1. Por que target.column mais 1? Porque eu quero mexer na coluna que está logo à direita. Então, se eu estou falando da coluna 3, eu quero mexer na coluna 4, que é a coluna D. Beleza? Então, quem é que vai receber esse cara? Vai receber o now, que é o agora, que é onde eu digo que ele tem que colocar o horário e a data. Agora, eu simplesmente vou fechar esse if com um end if, e acabou. Parece muito confuso, parece complicado para você que não está acostumado com a linguagem do VBA. Realmente não é trivial. Dá uma olhada com calma e repete, volta na explicação para conseguir entender. Lembra sempre que target é quem eu estou alterando. E quando eu alterar esse cara, o cara da direita vai mexer, causa e consequência. Essa é a base de eventos dentro do VBA. E agora, para a gente ver como isso funciona, se eu chegar aqui, por exemplo, ó, na C3, dá um X... Tá lá, ó. Na D3 tem o dia, o mês, o ano e o horário que a pessoa chegou. E a mesma coisa vale para todos os outros nesse intervalo. Repara que se eu chegar na C9 e fizer isso, não acontece nada. Se eu ficar na C8, aí sim acontece. Por que que na C9 não acontece e na C8 aconteceu? Porque logo no começo a gente definiu que ele tinha que estar entre a linha 3 e a linha 8 e que tinha que estar na coluna C. Por isso ele entende que só esses caras que estão aqui fazem parte do nosso intervalo. Beleza? Ó, só para você ver que funciona. Aqui está a colocação de todos os X dentro do nosso intervalo. Se você colocar alguma outra coisa, se ser um X, funciona também. Então, se eu colocar, por exemplo, um A do lado de Pablo, funciona. Se eu colocar um C do lado de Fernanda, também. Então, se eu alterar alguma coisa no texto da célula que está ali dentro do target, o cara da direita vai mudar também, tá bom? E se essa aula foi muito confusa para você, se a gente está tratando de um assunto muito avançado para você dentro do VBA, fica tranquilo porque eu posso te ajudar. Eu tenho um mini curso com aulas mais básicas que pegam do zero e falam sobre coisas essenciais do VBA, como estruturas de repetição, estruturas de seleção, e eu vou deixar o link desse mini curso aqui embaixo na descrição desse vídeo. Esse era o presente que eu tinha prometido para você, gratuito. É só clicar agora mesmo e se inscrever gratuitamente, assistir as aulas que eu deixei preparadas para você. Além disso, vou deixar alguns vídeos aqui pipocando perto de mim, junto também com a chamada para esse mini curso. Se inscreve lá e continua aprendendo com a gente, porque é importante demais que você esteja preparado para os desafios do mercado de trabalho. Então vem comigo, clica aqui e continua aprendendo.